desnorteado diante de tantas palavras, de tanto encorajamento que estão me dando, mas, sobretudo, diante da responsabilidade que eu acho que eu começo a carregar. Eu não sou de fugir de luta nenhuma, Henrique. Estou disposto a lutar, não por mim, mas pelo povo de minha cidade. Muito bem! O professor Barreto disse que o nosso país está cercado de ódio, mas esse ódio não vai entrar aqui. Nós iremos barrar o ódio com o amor que nós temos por Pedreiras. E vai ser daqui que a gente vai lançar um grande projeto, não só para a gente, mas para as outras cidades vizinhas reconhecer o nosso tamanho. O Guevara dizia que a gente deve endurecer sem perder a ternura. E nós seremos firmes nessa caminhada, mas nós teremos amor por nós e pelos outros. Assim nós iremos encaminhar o nosso projeto para Pedreiras. A minha vinda para o PT, ela se dá, Henrique, pelo que tu disse, por saber que o PT não tem dono. Ele tem democracia e debate. Eu poderia estar hoje em qualquer partido de Pedreiras. Inclusive, até na quinta-feira eu estava no PSD como secretário, mas eu pedi para sair. E pedi para sair porque eu preciso de um partido que me dê segurança para lutar. Eu preciso de um partido que a decisão não venha de cima, mas seja construída na base. E eu sei que no PT vai ter isso. Se porventura o meu nome for escolhido para ser pré-candidato a prefeito, a vereador, ao que quer que seja, eu sei que ele vai ser escolhido democraticamente. E toda democracia é justa, e certa, e necessária. Eu preciso disso para ter segurança para avançar e para falar: o projeto que eu tenho é esse, vamos juntos. O projeto que eu tenho, eu preciso ouvir vocês para a gente construir juntos. E eu sei que é no PT que eu vou ter isso. O que eu mais escutei de quinta-feira para cá é: Alexandre, por que o PT? Por que tu vai escolher o PT? E eu respondia: o PT, além de me dar afinidade de discurso, me dá segurança de avanço. Porque eu sei que a gente democraticamente vai eleger o que é o melhor. E eu tinha preparado até um texto ali, na verdade, discurso, mas não dá para seguir o discurso porque as ideias vão vindo e o que vocês vão falando vai me alimentando. E é muito bom a gente chegar num lugar e ser recebido da forma que eu estou sendo. Muito bem, Alexandre! Está aqui diante de vocês, e eu peço licença para virar de costa, que me ensinaram o que é luta. Eu não lutava de forma partidária, mas a grande luta que me ensinou foi minha mãe, ajudar o povo. Mas vocês estão me dando uma configuração diferente. E isso eu defini na eleição do ano passado. Foi quando eu incorporei essa postura de falar: eu preciso lutar pelo meu povo. Eu preciso lutar pelo aquele que não tem voz, por aquele que não tem vez. E esse é o nosso projeto. É ajudar quem precisa, é amar Pedreiras, é defender essa bandeira. Mas para defender essa bandeira, eu preciso me incorporar com quem vai me dar base. E a gente vai para o PT. Com muito orgulho. Eu não vou ter vergonha de falar que hoje eu sou membro do PT, eu sou petista. Se for petista, for defender o pobre, pois eu sempre fui petista. Se for petista, for defender a comunidade de minoria negra, LGBT, quem quer que seja, pois eu sempre fui petista. Se for PT dar comida para quem tem fome, pois nós seremos PT juntos. Essa vai ser a nossa luta daqui para frente. Eu acho que, havendo reconhecimento, respeito, a gente consegue avançar. Isso aqui a gente já conseguiu estabelecer com todos vocês.
É baseado nisso que a gente dá o primeiro passo para o nosso projeto. Mas nós não ficaremos só no respeito, nós ficaremos no amor. Porque eu tenho certeza que a cada luta que a gente travar daqui para frente, a gente vai se amar cada dia mais. Porque nós temos um único propósito. Dois, é ajudar o povo de Pedreiras e fazer nossa cidade feliz. E é por isso que a gente vai se dar bem. É por isso que a gente vai crescer, professor Barreto. E eu preciso de vocês, como lideranças, como referências de luta, para me apoiarem, para me orientarem. Eu sou novo, eu tenho 29 anos, mas dentro de mim tem um amor tão grande pela minha terra, pelo meu chão, porque é daqui que saiu meus maiores tesouros, que é a minha família. E é por essa terra que eu luto. E vocês vão ter que me ajudar. Porque eu preciso ouvir vocês para que a gente avance. Não só vocês, os Pacheco que estão ali, que são referência. Os Barretos que são referência. A minha família que tem referência de honestidade e de trabalho. São vocês que eu preciso ouvir. A responsabilidade é grande. E eu já sinto ela em cima de mim. Mas eu te garanto que a gente vai conseguir fazer muito pela nossa cidade. Eu agradeço a acolhida, eu agradeço o carinho de todos vocês. E estejam preparados, porque nós iremos para o combate. E o combate que a gente vai travar daqui para frente é contra o dinheiro, é contra o poder roubado. A gente vai construir...